E minha curva ficou desse jeito aqui. Você pode ver que ela tem 6 gumes inteiros. Ela tem 150 milímetros de altura ou de raio. E o diâmetro dela é de do tubo é de 100 milímetros. Pode ver que se eu somar 150 com mais o raio, vai dar 200, que é exatamente a altura dela. E ela tem 6 gomos inteiros, do mesmo tamanho. Ela não tem semigomos. Ela tem todos os gomos no mesmo tamanho. Então, beleza? A minha curva de goma vai ser 90 graus. A altura ou raio da central da curva vai ser de 150, que seria esse H. O diâmetro do tubo vai ter 100 milímetros. Esse diâmetro desse tubo aqui vai ter 100 milímetros. Essa curva vai ser dividida em 6 partes iguais. Não vai ser 6, 5 partes e 2 metades, não. 6 partes do mesmo tamanho. E vai ser 6 partes e 15 graus, já que 90 graus dividido por 6 vai dar 15 graus. Se eu pegar, eu vou precisar dessa medida aqui, que eu vou chamar de X, para eu poder fazer o desenvolvimento para ficar mais fácil. Senão, não preciso fazer todo esse desenho aqui outra vez, em tamanho real ainda por cima. Então, para eu achar esse X, eu faço tangente do grau, que é 15 graus. Cada goma tem 15 graus, então eu pego 15 graus, acho a tangente desses 15 graus e multiplico pela altura ou o raio esse H aqui, que é no centro da curva. Vai dar igual a 40 milímetros. Tangente de 15 graus vezes 150, 40 milímetros. Eu vou precisar também encontrar o perímetro dessa curva, desse tubo, porque é uma curva, mas é um tubo também. O perímetro desse tubo vai ser 100, que é o diâmetro. 100 vezes 3,14, 16. Vai dar igual a 314. Eu vou dividir esse tubo em 12 partes, para ficar mais fácil para mim fazer o desenho. Em 12, vai dar 12 partes de 26 milímetros. Então, esse semicírculo vai representar a boca do meu tubo. Depois eu termino fazendo o desenho. Eu vou achar o raio, que é 150, que é o raio do tubo, a altura do tubo, 150. Igual tá aqui, o H, 150. Aqui. E vou achar o 40, que representa esse tamanho aqui, desse goma aqui, que eu vou precisar só de um gomo para fazer toda a peça. E é 40. Então, aqui está meu tubo. E aqui o ângulo de 15 graus. Agora eu dividi esse tubo aqui em 12 partes. Para ficar mais fácil aqui, eu vou pegar o raio. Vou trazer para cá. Passar uma marcação aqui. Trago para cá. E faço isso aqui. Pego no centro. Então vai ficar uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Tem 7 pontos, porém tem um, dois, três, quatro, cinco, seis divisões. 6 vezes 2 dá 12 partes.
E agora cada ponta desse aqui eu vou fazer uma linha paralela lá em cima. Com isso aqui eu já posso fazer uma planificação. Eu vou esticar uma linha com o perímetro 314 e vou dividir ela em 12 partes de 26 milímetros. Então vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Esse filme que tem 314 dividido em 12, de 26 milímetros. Beleza? Lembrando que essa primeira parte que eu vou fazer aqui vai ser para fazer traçar essas pontas aqui. Essa ponta e essa ponta. Ela tem. Então, primeiro eu vou fazer essas duas aqui. Fazer o molde para essas duas peças. Essa aqui e essa aqui. Depois eu vou fazer para as demais. Para as demais. Fazer outro molde diferente. Eu só transfiro as medidas ali. Pego a medida 1. Transfiro na 1, a 2, na 2, a 3, no ponto 3, Agora para poder dividir, fazer esses outros gomos aqui, que eu fiz o modo para fazer esse gomo e esse gomo. Agora eu preciso fazer o modo para fazer esses gomos aqui. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui. E aqui eu vou numerar ao mesmo jeito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Agora a diferença aqui. Agora para eu fazer, para achar o modo de fazer esses gomos aqui, que são fora esses da ponta, que são os outros que tem no meio, eu vou ter que dividir essa parte aqui no centro. Vou dividir, vou medir ele com a régua. Dá 54. Então, 22. Vamos ver se tá certinho. Tem que ser bem no meio, bem certinho. Que não ficou no meio certinho. É só eu achar o meio bem certinho aqui. Agora eu traço uma linha lá no H, no raio. Ou na altura. Tem que ser bem certinho para não ficar errado. Agora, em vez do meu gomo ter 15 graus, ele vai ter duas metades de 7 graus e meio. Na verdade, vai ter 15 ainda, né?
Só que eu vou ter que fazer da seguinte forma. Eu vou esquecer essa parte da parte de baixo aqui. Esquece essa parte de baixo. Se concentra só nessa parte de cima. Então eu pego o ponto 1 do meio para cima e jogo aqui no 1. Só que em vez de jogar aqui só para cima, eu jogo para cima e para baixo. Agora eu pego 2. Não posso esquecer de pegar a metade para cima, dá quase a mesma altura. A 3. Cortar e vamos ver o que vai dar essa brincadeira aí.